isso aí, vamos lá. Programação irada pra você no Garagem Rock, tudo certo, tudo ok, erguei o volume. É, então o EGA já tem muito mais rock and roll pra você, principalmente com as bandas locais de Cascavel, beleza? Falando em coisas legais e muito mais que está acontecendo, novidades na harpa, idiomas e também cursos profissionalizantes. Uma matéria legal pra você no Garagem Rock, saca só as novidades, o que vem pela frente aí da harpa, que você pode saber muito mais informações, se entrar no mercado de trabalho e também falar inglês numa boa. Saca aí. Estamos juntamente aqui com a equipe da APA Idiomas, juntamente com o teacher aqui, o professor Douglas, que tem também realmente um trabalho bastante intenso com os alunos, já no curso de inglês avançado. Tudo bem, Douglas? Tudo tranquilo. Legal, a gente vê que você estava pegando firme com a galera, estudando aqui, planejando, fazendo essa galera estar muito bem preparada aqui no inglês, né? Exatamente, não, tem que pegar firme, porque a gente sabe que o inglês hoje é essencial, então tem que pegar firme mesmo, porque senão o aluno hoje ele não vai sair daqui preparado. Então tem que pegar com vontade para que o aluno saia daqui se sentindo qualificado para tudo que o mercado pode exigir dele. Verdade. Hoje nós vemos o seguinte, a busca constante no conhecimento, né? Educação, como você bem disse, não adianta hoje só nós falarmos a nossa própria língua, inclusive não é fácil falar em português. E inglês, principalmente, nós temos que ter realmente essa qualificação maior. Em qualquer mercado de trabalho, nós temos que ter essa habilitação em inglês. E o avançado vem a somar. O aluno faz, digamos, o normal, né, seja o comum, e depois ele avança um pouquinho para que ele possa participar de cursos fora do país, mesmo que seja no Brasil, que ele tenha essa intensificação um pouco mais forte no inglês. Não, exatamente. O aluno aqui, ele tem uma grade normal de estudos. O avançado, que ele é um método importado de estudos lá da Inglaterra, o aluno ele vai se sentir ainda mais qualificado, ainda mais apto, para quando ele sair daqui, ele vê que ele está de acordo com tudo de mais exigente que o mercado pode pedir dele. Então o aluno sai daqui de acordo com os patamares mais altos que o mercado de trabalho, não só brasileiro, mas internacional, pode pedir dele. Que maravilha, bom sucesso para você, parabéns pelo teu trabalho, é isso aí, é só vir conhecer, fazer uma aula experimental e vir para a APA. Exatamente, então tá todo mundo convidado para vir aqui, a gente pode encaixar horário, a escola é muito flexível quanto ao aluno, porque o nosso foco mesmo é o aprendizado. Então tá todo mundo convidado a vir aqui e be welcome, a APA espera vocês. Legal, obrigado, um grande abraço. Nada, vamos conferir muito mais para você então na APA aqui, idiomas, e também que tem o curso profissionalizante, vem comigo. É isso aí, bro. Vamos lá, sacudindo o Penny Alts desse mês de som. Um grande abraço a toda a equipe da Faraó. Valeu, Duda. Valeu também a Eliana. Um grande abraço a toda a equipe, toda a moçada que faz uma vibe legal com várias camisetas iradas. E aquela camiseta que você quiser dar uma conferida de novidades, pinta lá na Faraó. Inclusive, sempre parceiro do Garagem na parte dos eventos. Patrocina lá o Rocão sempre, né, cara? Pra poder prestigiar as bandas. Valeu a força, tá? Obrigado mesmo pelo carinho. E também o Mauro do Agro Andrés. E a todos vocês que colaboraram de uma forma ou de outra, todas as empresas parceiras, tá? Prefeitura Municipal e muito mais. E falando em comida boa, claro, tem restaurante Farias, cara. Dê uma passadinha lá e confira as novidades. Centro de Cascavel, durante a semana inteira, almoço para todo mundo, para a galera do comércio. Final de semana está aberto para você levar sua família toda, juntamente com o restaurante Famílias, que Farias, famílias, né? Porque você leva a tua família numa boa. Virou uma vibe louca aqui. Restaurante Farias, que você, é claro, faz melhor para sua família. Pô, tira sua mulher, né, cara, pra ficar fazendo aquela comida no domingão. Leva no restaurante Farias, beleza, Fura? Então vamos lá. Pô, galera, pô, infelizmente o Garagem Rock se foi. Acabou porque o tempo já está na vibe. Fique com Deus, uma ótima energia pra você. Deixa o último som juntamente com o Rocão. E tem muito mais no próximo programa, tá? Fique com Deus, bye bye, fui tchau e até mais. Bye bye!